realizar, preservar, transformar, cuidar. Nosso programa busca discutir os conceitos norteadores do Distrito Criativo Centro Gare. Hoje aqui no espaço do Empório Belga, vamos falar sobre o ambiente natural e construído com o coordenador deste comitê no Distrito Criativo, Orlando Fonseca. Muito obrigada pela sua presença. O Orlando que também faz parte do coletivo Memória Ativa, né? Sim, é, na verdade eu cheguei ao distrito como uma indicação do coletivo. É, um da, dos grandes elementos para se pensar a grandeza do, do, do projeto Distrito Criativo é exatamente o método. Esse método de reunir entidades, instituições, sejam elas organizadas como universidades, empresas, como um coletivo, né, um coletivo Memória Ativa que indicou a mim para uh, acompanhar, participar de todas as, as etapas de construção do, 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 do projeto, no sentido de respo dar respostas, de produzir questionamentos, oficinas, enfim, vários momentos em que se construiu. E eu, pela, pela minha atuação junto ao coletivo Memória Ativa, que tem como hoje como foco né, o centro nós vimos que há, há interesse né? há uma convergência de interesses uh, tanto no, na nossa ação como coletivo quanto nesse projeto distrito criativo é, O que, que significa a dimensão do ambiente natural e construído no distrito criativo? Ditas várias situações que são necessárias para o ambiente para criar o espaço esse espaço Centro Gari, né? que distrito criativo, tem esse, esse nome estendido: Centro Gari. É exatamente para pensar aquilo que é o lugar da cidade, das coisas que estão ali naturalmente colocadas, quanto a construção. É evidente que o espaço do ponto de vista construído ele é maior, porque ele representa o um momento da cidade que é de instalação da cidade. Com seus arruamentos, com seus prédios, a chegada da aviação da, da, da férrea em Santa Maria, que dá esse primeiro impulso para se desenvolver. Então, tem todo o um ambiente de construção de prédios é, que acompanham desde a virada do século XIX para o século XX. E que, especialmente do, da, da metade do, desse período, entre na, na primeira metade do século, né, década de 30, 40, começa a ter grande desenvolvimento, né, além da construção da Vila Belga, que é um espaço que está é, nesse, nesse local. Então, todas essas, essa, todos esses elementos construídos eles são mais uh, uh, visíveis né, e, e, e são concretamente sim, simbólicos. Para esse espaço. Mas nós temos uh, as várias situações colocadas, como uh, as árvores, né? a, o, a urbanização uh, e o ajardinamento desse espaço, que ele tem que ser cuidado da mesma forma como se fosse natural. Outra coisa que nos, nos impressiona muito e, e, que, e que, de alguma forma, ele deve ser preservado é a visibilidade dos morros. Pois eu ia perguntar. Né? Santa Maria, os morros estão há muitos anos antes. Boca do Monte, por exemplo, tem a ver com o espaço da existência dos morros. E, e, e o apêndice, nome Boca do Monte, na verdade, ele é primeiro. Primeiro tem a Boca do Monte já como nome. Os indígenas davam esse nome. E depois, espanhóis e portugueses que andaram por aqui registraram como Boca do Monte. E, e Santa Maria vem depois. Então, os morros, eles são. Do ambiente natural, do ponto de vista paisagístico, algo que deve ser preservado à vista de quem visita esse espaço, digamos assim, privilegiado da cidade. Sim, o que interfere, por exemplo, num plano diretor de, é, que vai estabelecer qual o limite de uma construção. Exatamente, porque esse, esse, esse espaço aqui, ele tem, nós temos um prédio que, que, que foi construído acima, né, que, Durante muito tempo chamado de Elefante Branco, e que finalmente, ele, em função desse movimento em torno do Distrito Criativo, ele está tendo uma solução. Uh, mas os outros prédios que estão colocados aí, eles não poderão mais ter uh, elevações que não permitam as pessoas que circulem uh, pela Avenida Rio Branco que não vejam uh, atrás, né, como desse cenário, a elevação dos morros sobre a cidade. Bom, e você é, é, há pouco comentava a respeito de toda a questão histórica de formação de Santa Maria, né? E isso reflete nas construções que a gente aqui, tem aqui, né? Toda essa questão patrimonial também do, do distrito criativo, né? O que, que significa ocupar esses espaços históricos? Dois ambientes são, três ambientes são extremamente importantes do ponto de vista patrimonial, que é a Gare, a Vila Belga. E o acervo Ardeco que nós temos na, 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 na Avenida Rio Branco, que também tem, por terem surgido inclusive antes da, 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 da afluência ou da, da, da busca por novas fachadas para os prédios né, com Ardeco, especialmente da década de 30 em diante, que, que é o neoclássico e alguns misturam, que são ecléticos, ou seja, é muito rica a... a a, a vista, nesse, o cartão postal dessa região, ele vai apresentado na, na, nas construções que tem, uh, um, um, não apenas esse aspecto que para a arquitetura, para o turismo interessa, mas eles são emblemáticos em relação ao desenvolvimento da cidade. Uh, é, é, é em função, primeiro, da presença de uma, do, da, da linha férrea e dos escritórios da. da, da, da da aviação férrea no Rio Grande do Sul, atravessando Santa, Santa Maria, as oficinas, a presença dos engenheiros, a presença de, de, de técnicos que residiam aqui, por isso uma, a necessidade de construir um, um, uma vila. Mas, uh, e, ao mesmo tempo em que a cidade foi se desenvolvendo, foi buscando uh, dar forma aos seus prédios que fossem embelezados. E por isso o acervo ardecou. Então esse, isso e todos esses elementos são importantes para serem guardados pela cidade como simbólicos. Mas eles, com o tempo, eles vão perdendo de alguma maneira a, a, a sua capacidade de ser bonito, né? porque são materiais que, que, que deperecem com o tempo, têm tem depreciações. Então, há necessidade de que a gente revitalize isso. Como que se faz? Dando uma nova destinação que não a anterior. Se era um prédio residencial é, ou, ou uma, uma casa, hoje ele pode abrigar tranquilamente um escritório, um bar, um pub, uh, ambiente de, de, de negócios, especialmente para essa região, que, e o Distrito Criativo traz esse conceito e essa noção, para esse lugar aqui, o melhor é dar destinação, uh, redesenhando o ambiente de negócios aqui. Voltado para a economia criativa. Então é, é fundamental que se faça isso, porque dificilmente a gente pode pensar que os herdeiros, muitos, muitos que, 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 das casas que estão aqui, que, que são ardeco, é, que têm a fachada em ardeco, é, são pessoas que, que, que são herdeiros e que nem moram mais em Santa Maria ou que moram, mas que estão em outro lugar e não, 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 não lhes interessa mais morar naquele espaço. Então, o que é necessário fazer? As soluções arquitetônicas, de engenharia ou de, do que for, elas existem. Então, é preciso que se dê um tratamento novo para esse espaço, uh, trazendo de volta a sua beleza como representação histórica. e Traduzido isso em outra atividade que possa ser desenvolvida ali e atraia pessoas. Porque se fosse só uma casa que a pessoa. que pode muito bem fazer isso, né? ela atrairia um grupo, alguém muito próximo. Mas um ambiente de negócio atrai pessoas com interesses uh, para a vista, do interesse turístico, para a história do município, que é importante para criar tanto para as pessoas que moram aqui quanto para as que passam por aqui criar autoestima desse desse lugar e noção de pertencimento com a sua beleza né? que é das, dessa dessa necessária transformação é, a gente fala muito em autoestima pertencimento identidade o que que essas palavras que são conceitos né tão, tão densos o que, que elas fazem é, mover nas pessoas não sei se vocês têm, já se deram o trabalho de fazer isso, mas eu, como nasci em Santa Maria e tenho vivido ao longo da minha vida aqui, mais de seis décadas, quase sete décadas, a maioria dos espaços onde eu estou, os ambientes de trabalho, de estudo, de lazer, a maioria das pessoas que estão no meu entorno não nasceram aqui, elas vieram para cá. Para que elas possam, de alguma forma, ter o sentido de pertencimento em que esta é a cidade delas e não a cidade de onde elas vieram, e isso é fácil de perceber, primeiro vieram os engenheiros e os, e os funcionários técnicos da aviação férrea, eles vinham um tempo aqui depois iam para outro lugar. Ou eles tinham aqui como sede, eles iam para outro lugar e depois voltavam para cá. Os militares cumprem um, te um, um tempo em Santa Maria, temos 22 unidades militares, mais a ala 4, que é a base aérea. Também de pessoas que vêm e vão. Nós temos um, uma, uma, uma vocação para o ensino superior, especialmente, mas o ensino médio e os cursos preparatórios também atraem pessoas que vêm e estudam um tempo e depois vão embora. Algumas dessas pessoas permanecem aqui 15, 20 anos, mas a cidade delas não é essa. Então a cidade precisa criar o espaço e dar os elementos para essas pessoas terem o sentido de pertencimento. Por que, que é importante uh, ter um acervo de duas, três quadras contínuas de Art Deco nessa cidade? O que, que isso significa? Uh, uh, os, os prédios da antiga cooperativa, por que eles são importantes para esse lugar? Porque sem eles a cidade não teria crescido. Nós não teríamos, a, a Avenida Rio Branco seria a Rua Progresso e seria simplesmente a Rua Progresso, não seria Avenida Rio Branco. Uh, então, há... Vários elementos que precisam ser uh, uh, revitalizados para que reforce o significado da história da construção e que as pessoas saibam a importância daqueles lugares, quem morou ali, o que, que as pessoas que moraram ali fizeram. Qual é a importância? Por que, que temos uma rua aqui que se chama Manuel Ribas e outra é Ernesto Beck, quem foram essas pessoas para essa cidade? Então, esses lugares sendo revitalizados, visitados constantemente pelas pessoas, eles vão dando essa ideia de gostar do lugar. Uhum. E as pessoas só gostam do lugar se elas se sentem pertencentes. Vai se apropriando a ele. da Exatamente. história do lugar e também se sentindo parte. E né? se ela se sente bem, ela cria uma autoestima própria que é cidadã, ou seja, é dela. O espaço e para o ambiente que ela vive. E se ela gosta de estar no lugar, ela tem projetos pessoais e que são projetos que se constituem num coletivo para o bem da cidade. É isso que é uma autoestima cidadã. E, Orlando, esses bens é, estão protegidos? Eles estão. Existe uma legislação e o Coletivo Memória Ativa começou a atuar em 2018 em favor disso, junto com outras é, entidades, como é o caso do CONFIC das universidades, especialmente os cursos de arquitetura e de patrimônio, é, é, juntamente trabalhando né, para uma, atualizar a legislação da, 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 da proteção do patrimônio. E o coletivo surgiu em 2018 das mudanças havidas no, no, no plano diretor e começamos a estabelecer um, uma mobilização que nos levou a termos hoje uma legislação que precisa ser de alguma forma aplicada, né? desenvolvida, regulamentada, para que ela realmente possa proteger. Em, ter, em termos legais, no centro histórico, ela está, é um patrimônio protegido. Há situações que são complicadas para resolver. A gente até, como coletivo memoriativo, a gente tem tentado trabalhar nesse sentido e, e, e que é o caso do Cacheiral, por exemplo, que é uma instituição privada e tem e tem uma associação que responde por ela e que é difícil o, o embora a fachada esteja um uh, bem tombado pelo município, mas o todo o espaço interior e o, e o, e o, e o terreno que há ali Pertence a uma entidade. E aí fica muito difícil se trabalhar, mas na, nada que impede que se faça esforço nesse sentido, né? uh, para se recuperar. Da mesma forma, a Casa de Cultura, o Antigo Fórum, né? é um espaço que precisa de cuidado. Houve situações, percalços, que, que fizeram com que não se evoluísse no sentido de, de dar a, a destinação cultural que é para isso que serve aquele espaço, a TV mas Alvo morou lá até 2011. Então, então, é, então, então é, é, ela, a minha expectativa é que ela, que a casa de cultura em breve possa ter o recurso que uma série de é uma novela que tem no entorno da das da, da, da dificuldades de levar a casa de cultura a, a ser renovada. São bens que, que estão protegidos, mas que têm esses problemas. Uns porque são da, da, privados. Mas a gente vê eh, excelentes exemplos de, de, de espaços privados nesse, nesse espaço do Distrito Criativo e que, por força da ideia e de mobilização em torno do conceito, estão renovando espaço seu, é, moram ali, ou então estão ocupando e dando destinação nova para outras atividades no lugar, ou então uh, construindo. Uh, uh, Escritórios e empreendimentos que, que, que atraem, de alguma maneira, pessoas em função da oferta de produtos culturais. Porque preservar também tem seu custo, né? Elevado, Ele... não, é, não é pequeno, né? Isso. É? E que ações ou, ou iniciativas que se tem tomado, por exemplo, talvez é, eu sei que o, o coletivo tem trabalhado muito nisso, mas dentro do comitê, né pensando um pouco na questão como os proprietários dos imóveis em relação à manutenção e conservação há várias coisas que precisam ser feitas para que digamos assim o lugar tenha, seja atrativo que é o caso por exemplo da iluminação pública que já melhorou muito foi renovada as questões que envolvem os aspectos urbanísticos da Avenida Rio Branco as questões que envolvem a a gare no sentido de ser de, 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 Levantá-la, né? porque ela está caída, né? tá, foi, sofreu vários, tanto com a, com a história quanto com o incêndio, enfim, e com depredação, uh, enfim, pessoas que de alguma forma roubaram, levaram, ou quebraram, ou picharam, ou fizeram coisas. Então há necessidade de, de, de reconstrução do espaço. Isso está sendo feito nesse momento, né? com o edital aberto para isso. Na sequência, há necessidade de que o poder público, a prefeitura, faça convênio com, com, com uma parceria público-privada para que o espaço seja ocupado. É, digamos, numa proporção maior para a cultura e para a memória ferroviária e a outra parte para negócios, para, para empreendimentos que possam dar sustentação para todo o conjunto. É, isso. isso já está planejado, planificado e ele vem na sequência. Uh, então, esses. É, é... Além dos aspectos de, de, de mobilização urbana, de, de, de identificação, de placas de, de, de identificação. Então, todos esses, esses aspectos estão sendo conduzidos dentro do, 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 das metas e dos objetivos do comitê. Eu tenho conversado com, com secretários e, e tenho, a gente tem recebido o retorno nas solicitações para as nossas reuniões e para ver aquilo que. Que está sendo feito ou que precisa ser feito no médio e de imediato ou no médio e longo prazo uh, e que planos que, que há para isso. Uh, e aí, no, uma segunda etapa é essa, né, de, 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 de ir buscar maneiras de de, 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 alguma, de, de algum modo, ajudar, porque a legislação permite isso, ajudar ou incentivar que proprietários... Que não vão produzir ali no espaço uh, uma modificação do ambiente doméstico para um ambiente uh, comercial, uh, ele possa ter, de alguma maneira, apoio público, uh, recurso ou incentivo para que mantenha o seu lugar bonito e não depreciado. Uhum. Eu lembro que uma das discussões que se tinha era do índice construtivo, né? Isso. Uh, embora a gente não tenha. Sim, aí o que, que acontece? É, é preciso regulamentar a legislação nesse sentido, que todo o ambiente que tem é, esse espaço, ele não pode ser construído, ele tem um teto, tem um limite que não, não permite que se construa no, no, nessa zona central um prédio mais elevado. Então, uh, o espaço onde poderia construir mais andares do que, digamos, os cinco andares ou quatro andares, uh, ele poderia ser vendido. Entre aspas, né, como potencial construtivo para aquele lugar, para alguém que queira construir em outras regiões que, da, da cidade, onde poderia construir prédios mais altos, uh, e a, a fim de que a pessoa que tenha um bem uh, tombado ou patrimoniado aqui no centro, nesse espaço, ele possa ter recursos para poder manter o, o, uh, é uma forma de sustentar né, a, a, a revitalização do espaço do centro e mantê-lo bonito exatamente que é a, a ideia bonito e com possibilidade de utilização, de reutilização ou de revitalização de algum modo. É, nós falávamos né, antes da Gare, né, que que é o símbolo da cidade, da chegada do desenvolvimento, né, a Avenida Progresso, Isso. enfim, né, levava esse nome muito pela história que se chegou por exatamente. aqui, né. É, como é que a gente poderia associar hoje a gestação novamente com o desenvolvimento de Santa Maria? É, pensando aí que tem um edital né, Sim, que prevê a recuperação, a recuperação dela, como é que está esse processo? Ele está tá, tá andando, está andando, o processo está em, tá em andamento do edital. É, em, em, breve, em breve, essas coisas realmente são demoradas, né? Se a gente pensar que era um prédio que pertencia à Viação férrea, que não existe mais, que ele pertence hoje à, à União. Né? Uh, e que há tá, uh, uma empresa, há uma empresa que ocupou toda essa linha, ele está cedido, uh, houve uma concessão para a prefeitura né? uh, uh, desde que ela mantenha como uh, espaço para cultura e uh, prioritariamente cultura e memória ferroviária. Né? Então, é, isso é o que a legislação determina. Então todas essas coisas elas são, elas, uh, uh, são necessárias essas definições, mas elas acabam trazendo dificuldades, né? para que possa, para que possa é... Em, em pouco tempo a gente vê com que a coisa uh, evolua. Mas uh, uh, é fundamental que a gente pense. Eu penso a, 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 a Gary embora não, a cidade não tenha surgido ali, mas eu penso como sendo um umbigo, das, um umbigo da cidade. Na verdade, é lá na rua do acampamento, né? lá é que a cidade nasceu. Mas aqui a, a coisa desenvolveu e cresceu, e, e, e o entorno. Não apenas material, mas imaterial disso, tem que levar a população a entender que o desenvolvimento da cidade está aí. E que a gente abraçar esse símbolo ele é extremamente importante para que a gente pense que a cidade pode crescer. E se a gente pensar na história como como isso aconteceu, como a Gari acabou sendo localizada nesse espaço e que a cidade se transformou num entroncamento ferroviário uh, e que permitia o deslocamento de, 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 de pessoas, de artistas, de companhias de teatro, de companhias de, de ópera, uh, de, de, do trajeto de jornais, revistas por aqui. Quer dizer, o, o processo cultural de Santa Maria é extremamente devedor da existência de uma, uma viação férrea da mesma forma a presença de, de, dos engenheiros e técnicos da, da viação férrea que criaram a, um, a maior cooperativa da américa latina na sua, na sua época estabeleceu uma digamos assim uma maneira de pensar as coisas é coletivamente que se tem que pensar, tem que pensar é, é a de união de esforços que que, que a cidade se desenvolve e eu penso que a coisa mais importante do Distrito Criativo não é tanto se é do poder público, se não é do poder público, não, é, tem que pensar que é da cidade, que é um projeto que veio para ficar e ele tem a finalidade de fazer com que Santa Maria realmente seja uh, vista por quem está aqui como um espaço bom para viver, para fazer negócios, para se divertir, né? Quer dizer, é um lugar que tem uh, esse... Uh, a Gare, uh, uh, o Largo, a Vila Belga, o Brick da Vila Belga, são coisas que, que, que uh, estimulam, eles dão, dão uh, indícios de vida para as pessoas que estão aqui. Isso só pode ser coisa boa, né? trazer coisas boas no seu bojo. Sim, você comentou antes da iluminação que é um aspecto que ajuda na própria questão de segurança, né? Eu queria perguntar um pouco é, como é que vocês é, têm discutido isso no comitê em relação à questão de segurança, acessibilidade também, pensando esse deslocamento dos pedestres, né? Porque isso. tem muitos lugares no mundo que, é, por exemplo, não passa carro e é mais peatonal, né? Então, como é que, que, que caminhos são que vocês tão, têm percorrido nessas discussões? esse esse é um esse é um, um tratamento que deve ser dado ainda pela pela mobilidade urbana como projeto de longo prazo no momento a, a, a prefeitura já finalizou aqui pelo menos no espaço do distrito criativo a, a mudança na iluminação né, pra, passando para iluminação de LED que é melhor e, enfim uh, e começa por aí para que haja haja uh, mais segurança né, mais mais segurança Quanto a fechar o espaço é muito difícil, a não ser que, como acontece na, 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 nas ruas da, da, da Vila Belga para o BRIC, é, fica difícil imaginar que se feche as ruas uh, para outras atividades. Embora isso não seja difícil de imaginar, por exemplo, que a via, Avenida Rio Branco, em determinado trecho, especialmente abaixo da... da, da na direção uh, norte abaixo da, da Vale Machado ela possa ser fechada uma das vias possa ser fechada porque, porque ela é uma via de saída né? então é difícil imaginar como que poderia fazer o trânsito entre sul e norte uh, fechando a Avenida Rio Branco ela ficaria muito complicado para se fazer uma uh, se fechar completamente a Avenida e fazer atividades ali mas não é difícil de imaginar que se possa fazer fechar em algum momento, em determinados momentos uma das vias e, e, e permitir que na outra via haja uma dupla e, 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 e aí permitir que determinadas atividades sejam realizadas. É difícil pensar também nesse momento como poderia ser uma uma ciclovia. É, é difícil imaginar. A cidade é bem, ela é bem difícil de pensar ciclovias porque ela é muito acidentada do ponto de vista de, de relevo. É, mas são coisas que, que podem ser pensadas de alguma maneira e que são, ao menos, imaginadas. Né? Mas não há um planejamento ainda em relação a isso. É, Existem apenas as discussões. No momento, está se, se tratando disso de dar a, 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 a esse espaço a uma iluminação adequada para que possa melhorar a, a segurança. E tem mais ações que vocês têm planejado dentro do comitê que, que envolvam sim. talvez questões turísticas por exemplo sim uh, o coletivo ele, ele tem, desde o coletivo Memoriativa, sempre uh, teve no, desde o seu início e realizou ao longo co, com exceção do período da pandemia uh, dez caminhadas caminhadas pelo centro histórico especialmente para olhar o acervo ar deco e, e as as construções envolvendo a, a a aviação férrea, né? tanto a Gari quanto a Vila Belga, uh, e que a, a pretensão é que isso seja, se estabeleça como um, um, um tour turístico, né? Uma, um tour uh, pequeno pelo, pelo ambiente uh, histórico e arquitetônico, enfim. Uh, e que se ele que se continue que, que haja apropriação de, de, de instituições voltadas para o turismo que possam fazer isso e, e ofertar isso continuamente no enquanto, por enquanto voluntariamente o, o, o coletivo Memória Ativa tem realizado esse tipo de atividade. E que, já, que a gente observa que existem outros movimentos, tanto de universidades, dos cursos, fazem esse mesmo percurso, mas ele pode ser uma oferta de, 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 de material turístico, de produto turístico em, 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 algum, em algum momento. Da, da parte do, do comitê também tem a. a um dos objetivos e uma das metas é dar um, um tratamento para uh, os resíduos uh, como de, de reutilização uh, do, do modo criativo, de, da economia criativa. E, e juntamente com o um, um comitê encarregado do, do, de negócios da, da economia criativa, e, em especial, o Homero Bolsinha, a gente tem conversado com instituições na cidade que trabalham com resíduos têxteis, uhum. com material, tecidos. Existem vários projetos na cidade e que eles poderiam estar concentrados, de alguma maneira, para um ambiente de negócio, de produção e negócio, no Distrito Criativo. Poderia dar atenção à demanda aqui nesse no espaço do Distrito Criativo. Né? Uh, e são projetos muito interessantes. Uh, um, dos, um, dos, um dos materiais que a gente vai, uh, a gente ficou de visitar e a gente vai visitar ainda, é o LabLAN, que é um laboratório de LAN na universidade, do, do, da incubadora uh, social, enfim, é uma, é uma atividade de extensão da universidade para dar atenção à LAN. O Rio Grande do Sul, que é um dos maiores produtores de ovinos, é, ele incinera em enterra lã, porque não existem mais teares, rocas, que, que deem tratamento industrial e, é um, e todo ano tem uma quantidade, toneladas de lã. E poderia ser de alguma forma utilizada, e que é isso que o laboratório está pensando, uh, ecologicamente e que pode ter um tratamento econômico uh, dentro do, desse conceito de economia criativa. Então, a gente está pensando, uh, dentro do distrito criativo, de, de, uma das coisas é essa, de pensar de como tra dar tratamento aos resíduos. E, uh, uh, e que possa de maneira sustentável, mas que também possa se transformar em em economia criativa. Muito legal. Bom, por fim, é, eu acho que você já falou um pouco, mas eu queria retomar uh, essa questão de como é que a sociedade civil, qual que é o papel da sociedade civil na proteção do nosso ambiente natural e construído. É, então, então nós temos que pavimentar nesse momento a ideia de pertencimento eu sou dessa cidade embora eu não tenha nascido aqui é, eu sou dessa cidade e se eu sou dessa cidade como eu seria cidadão em qualquer lugar do mundo eu tenho que gostar dessa cidade e tratar bem dela é? a partir disso então é necessário sem que se faça movimentações movimentos campanhas para é, demonstrar o, a importância que tem esse lugar para essa cidade. E como seria interessante manter esse lugar bonito? É, eu, eu, normalmente quando eu falo sobre esse tema, quando eu vou falar em escolas eu, eu digo nenhum prefeito um dia ah, vamos construir um distrito é, vamos construir um centro histórico ali. Um centro histórico ele é construído ao longo de décadas, às vezes de séculos. Né? Então, e, e, o, que, o que uma prefeitura pode fazer, e a, e a sociedade civil, tem o, o cidadão, tem a responsabilidade de manter, é cuidar desse lugar e dar a ele a, o tratamento possível de que ele tenha importância no presente. No passado, a gente já sabe que tem. Mas o passado, em função do tempo, ele vai se deteriorando, vai se depreciando. Então, o que é necessário? Mantê-lo na medida do possível e eh, para que ele possa indicar o registro da sua tra trajetória, que é o registro da história da cidade e das pessoas que moram nela, dos avós dessa pessoa que possa estar aqui, que tenha nascido aqui ou que tenha vindo para cá, ou do parente ou amigo ou o que seja, mas é o, é o cidadão que vive com ele nesse mesmo espaço que ele possa entender a importância do lugar e aí, realmente, cuidar do lugar. A gente tem essa dificuldade em Santa Maria, é isso, uma baixa autoestima cidadã e que o cuidado não é muito grande. Ele precisa ter esse cuidado, o cidadão que mora aqui precisa ter esse cuidado. E no momento que começa a cuidar, provavelmente vai reverter... Isso. Tem projetos pessoais que são projetos coletivos, são projetos para a cidade. Muito bem, muito obrigada, Orlando. Eu que agradeço a oportunidade de falar. Tenho, tenho não apenas orgulho, mas tenho alegria de, de, de estar participando desse, desse momento que é histórico na cidade. Né? Poucas coisas aconteceram ao longo. E eu, eu, eu estou aqui como cidadão desde os anos 60. Poucas coisas aconteceram. Com, com tanta eficácia quanto o um modelo, o um método usado para criar o um Distrito Criativo. Você é santa santamariense de coração. É, eu nasci aqui, ah, em não, de, nasceu, nasci em não, Santa, não, não, santa Maria. E então, é o da, eu, da gema. É, da gema. <laughs> Sim, sou do coração mesmo, é do, coração, do Rio Grande, é o menos. Um. Ficamos por aqui com a nossa conversa com Orlando Fonseca, coordenador do Comitê do Ambiente Natural e Construído do Distrito Criativo Centro gar e também integrante do Coletivo Memória Ativa. Esse projeto é realizado pela TV Ovo com financiamento da Lei de Incentivo à Cultura de Santa Maria, a LICSM, e tem o um incentivo cultural do Banco do Brasil, Escritório Central e agências Niderauer e Agro, e também doação de parte do IPTU de diversas pessoas físicas que acreditam no nosso trabalho. Agradecemos a parceria do Empório Belga, que se deu o espaço para a gravação do nosso programa, e seguimos com a ideia de distritar e os diversos aspectos que se conectam ao Distrito Criativo Centro Gare de Santa Maria. Esse é um dos cinco episódios sobre esse território. Fica o convite para conferir todos.